E aí, todos bem? Meu nome é Alexandre, vocês estão no canal Controle e Confio. Sejam todos bem-vindos. Como é que vocês estão? Acabou de sair uma atualização do PlayStation 4. Agora, tem pouquíssimo tempo. Eu tô aqui já no blog do PlayStation, no site oficial, ó. Atualização PlayStation 4. Ela é de número 8.52, é que ela saiu hoje, ó, exatamente hoje. Então atualizem, sempre é bom manter seu sistema atualizado. A gente vai fazer o processo aqui agora para ver se teve algum erro, se vai dar alguma coisa. Fechou? Tô ligando o PlayStation 4, que ele tá na minha mão. Já vou deixar ele ligando. Enquanto isso, a gente vê a matéria. Tá aqui, ó. Nova atualização, recursos. Vamos ver que recursos estão sendo nesse software. Aqui, 850. Essa atualização de software do sistema melhorará o desempenho do seu sistema. Não fala mais nada. A última anterior foi a 8.50. É, falou que é só atualização de sistema. Talvez essa aqui nem obrigue a gente a ser, sabe, ser uma atualização obrigatória. Talvez ela é só atualização de correção de segurança, de sistema, de algum bug pertinente, enfim. Sempre é bom manter o sistema atualizado. Evita vários erros, principalmente a partir de segurança, né? Pronto, eu acelerei a imagem. A gente está com o PlayStation 4 ligado? Vamos ver, ó. Eu não atualizei. Vou entrar aqui na PlayStation Store, só para ver se ela é um update obrigatório. Não, abriu. Abriu normal, ó. Então, por enquanto, não é obrigatório. Vamos ver aqui o update. Se ele já está baixando. Ah lá, está baixando. Preparando para instalar. Tá aqui, ó. Bonitinho, ó. Atualização de software. Então vamos fazer, exibir detalhes, só para a gente ver se vai falar alguma coisa. Esta atualização de software é o sistema de desempenho. Realmente está ligado a coisas que a gente não sabe o que é. Não fala, não descreve para a gente. Então vamos lá. Atualizando, atualizar. O arquivinho era pequenininho, era coisa de 400, 500 megas, pelo que eu li. Após a conclusão, o preparo do PS4 será reiniciado automaticamente. Vou deixar essa tela acelerar e a gente volta aqui, tá bom? Pronto, foi instalado. Nosso sistema voltou. Então, correu tudo bem. Vamos ver se vai entrar na PlayStation Store. Ver se tá tudo tranquilo. Ligando o controlinho. Aí, bonitinho. Tá tranquilo. Tudo funcionando. Olha, jogo novo. Depois eu quero ver esse jogo aqui, ó. Então é isso, gente. Foi só uma livezinha rápida. Live não, né? Foi só um videozinho rápido, só para que esse update saiu. E tem hora que esses updates do nada dão algum erro, é bom a gente testar antes, né? Então fica a dica aí, pode atualizar tranquilo. E não é um update obrigatório. Valeu, gente. Fui!